Oi, gente, tudo bom? Hoje eu estou aqui jogando Talkington Gold Run, Corrida do Ouro, Talkington Corrida do Ouro. E, gente, eu desbloqueei o Rank Tubarão e o Tom Aquático. Desbloqueando aqui. Não. Onde eu desbloqueei, vocês não sabem. Aqui, nesse baú do tesouro, eu desbloqueei a Ângela Skatista, chegando em um evento chamado Domine as Ruas. Mas é só do dia 22 de junho até dia 26. Até dia 27, eu acho. E eu esquipei todos os dias. Cheguei em 22 de junho e acabou. Era só horas. No dia 27 ou dia 26, gente. Gente, até no eu consegui o Tom Aquático no baú do tesouro. O Oficial Tom tinha no Domine as Ruas. Agora desbloqueei o Super Tom de Forças Fantásticas. No evento Forças Fantásticas. Desbloqueei o Super Ginger também no Forças Fantásticas. Eu achei a Ângela Skatista mais bonita. Parece que a Ângela Skatista parece até funkeira. Parece até que grava as músicas no TikTok, sabe, gente? E a gente vai jogar com o Oficial Tom. Dobro de 5. Olha que bonitinho o Oficial Tom. Eu acho que o Oficial Tom é o meu Eu acho que o Oficial Tom é meu personagem mais favorito. O meu personagem mais favorito. E também a Ângela Skatista, Rank Tubarão. Super Ginger. Opa! Oh, não! Olha que lindinho, gente! O Oficial Tom! Que legal! Mas eu já desbloqueei todos. Gente, vocês não sabem de uma forma para desbloquear Ângela Skatista e o Oficial Tom? Não, né? Vocês vão nas configurações, vocês vão lá em data e hora e vocês vão lá na data. Vocês vão lá na data 22 de junho. E, gente, a gente vai jogar com o Tom, Oficial Tom, com o skate, não é, gente? Cristiano, né? Opa!
Olha que bonitinho, gente, o Oficial Tom. Esse é o meu personagem que eu mais gosto. Uhul! Não sabia que você fazia isso, Oficial Tom. Ah! O capacete dele, gente, olha! Olha que bonito o capacete dele! Parece um capacete de luxo, riqueza. É de oficial! Oficial Tom. Esse mapa eu acho mais difícil. Gente, continuando. Eu sou muito legal, né? Eu tenho um tablet. Samsung Galaxy. É bem legal. Aqui nos vídeos da Bruna. Sou Ginger, Rose, Lucy, tem o Samsung Galaxy, mas Samsung é do sistema Android. Vamos ir no frio. Opa! Capacete para não congelar a cabeça. Corre, Tom. Você não tá cansado, não é? Pega o imã. Gente, aquele vídeo de 6 tipos de pessoas espirrando,
fotos de pessoas espirrando. Eu copiei um vídeo, mas isso é plágio. Até eu falei nos comentários. Mas, gente, eu gosto tanto da Bruna que eu até queria copiar os vídeos dela. Queria copiar só com a minha versão, que era tudo mais legal. Gente, eu tô com a skin do Official Tom. Ai, meu Deus. Logo chega Max Pontos. Max Pontos é o ponto maior. Maior pontuação. Maiores pontos. O dobro é 5. O dobro é 5. O dobro é 5, gente. O dobro é 5. Oi, Policial Tom, em ação! Vamos pegar esse bandido malvado aí. O Roy. Vamos pegar o Roy Raccoon. Meu Deus, tanta fase difícil. Eu tô no mapa Casa do Henrique Havaiano, gente. Max Pontos! Gente, esse vídeo vai estar um pouco longo por causa da corrida. E eu não posso bater nos objetos, gente. É por isso que o vídeo tá longo, gente. Vou pausar para baixar o volume, tá? Aqui. Agora. Fim! Agora eu vou mostrar pra vocês porque eu desbloqueei Official Tom e Oficial. Não, quer dizer, a Angela Skatista. Porque tem um balde pra falar que um baú do tesouro para ter mais rádios. E está escrito: clique no baú para ter mais moedas. Ou não sei. Eu acho que é moedas. A gente tá na rodovia do Henk. É igual a do Tom Glacial. É um mapa copiado, gente.
não quero ir no mapa que tem muita nuvem, porque tem adrenalina. Não gosto de mapas de adrenalina, daí eu morro. Ai, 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 ai. Meu Deus, que pontuação legal é essa? Avião legal! Ai, ai, ai. Oh, não. O oficial Tom é o Tom policial. Vamos ver. Cartas da sorte. Ai, não! Ângela Colombina. Essa é minha personagem favorita. Aqui, gente, oficial Tom. Quantas moedas eu tenho? Muitas. Vou martelar só aí pra ficar mais legal. A casa do Hank Havaiano está pronta. Então, gente, se vocês tenham gostado do vídeo, já deixa seu like, se inscrevam e tchau!